A luz fraca das tochas tremeluzia nas paredes de pedra cinzenta do grande salão do palácio de Eudória, lançando sombras dançantes que pareciam sussurrar segredos ancestrais. O ar estava pesado, com o cheiro de cera derretida e poeira acumulada, misturado ao leve aroma de musgo das florestas sombrias que cercavam o reino. Eudória, o coração pulsante do território Lycan, era um lugar onde as leis da lua ditavam o destino de todos, lobos, humanos e mestiços. Aqui, o rei Lycan reinava supremo, sua linhagem de sangue antigo, tecendo as teias do poder que mantinham as matilhas unidas contra as sombras eternas das Montanhas Negras. Ela se movia como uma sombra entre as colunas altas, o pano úmido em suas mãos ásperas, esfregando o chão de mármore rachado. Seus cabelos castanhos, presos em um coque desleixado, caíam em fios rebeldes sobre o rosto suado. Vestia o uniforme simples das servas, um vestido cinza puído que roçava o chão, marcado por manchas de anos de trabalho invisível. Aos 23 anos, Lyra, assim a chamavam. Embora em seus sonhos ela se sentisse mais do que isso, era apenas uma das muitas almas esquecidas nos corredores do palácio. Filha de uma matilha exilada nas bordas do reino, ela fora entregue como serva aos 16, pagamento por uma dívida de sangue que sua família nunca pudera quitar. Você limpará até que o luar perdoe nossos pecados, dissera o alfa de sua antiga matilha, os olhos frios como a névoa da madrugada. Seus músculos doíam a cada movimento, mas Lyra não reclamava. Reclamar era convidar o chicote, ou pior, o exílio para as terras selvagens, onde os lobos selvagens devoravam os fracos. Ela sonhava com liberdade, com noites sob a lua cheia, onde pudesse correr sem correntes. Mas a realidade era este salão vasto, ecoando com os passos distantes dos guardas. O palácio de Eudória erguia-se como uma fortaleza viva nas colinas de prata. Suas torres perfurando o céu nublado, vigiando as florestas onde as matilhas caçavam sob o comando do rei. O rei Thorn, o Lycan de linhagem pura, cujo rugido podia dobrar montanhas. Diziam que ele era uma força da natureza, alto, de ombros largos, com olhos dourados que viam através das almas, mas Lyra nunca o vira de perto. Para ela, ele era apenas uma lenda sombria, um predador que escolhera rainhas de sangue nobre, descartando-as quando a lua minguante trazia discórdia. Naquela noite, o salão fervilhava com preparativos para o banquete da lua cheia. O ritual anual onde alianças eram seladas e rivais expostos. Nobres de matilhas distantes chegavam em carruagens puxadas por lobos domesticados, suas peles finas contrastando com as túnicas bordadas em prata. Lyra varria os cantos, ignorando os olhares desdenhosos das damas que passavam, rindo de sua aparência humilde. Olhe para a ratinha da poeira, sussurrou uma delas, uma loba de olhos afiados chamada Mira, cuja família cobiçava o trono. Lyra baixou a cabeça, o coração apertado por uma raiva surda. Ela não era ratinha. Em suas veias corria o sangue de uma matilha antiga, diluído, mas não extinto. Às vezes, sob a lua, sentia o puxão, um chamado selvagem que a fazia tremer, como se algo dentro dela ansiava por despertar. O sino do palácio soou, grave e ecoante, anunciando a chegada do rei. Lyra se encolheu contra a parede, o pano ainda na mão, enquanto a multidão se aglomerava no centro do salão. As portas duplas se abriram com um rangido, e ele entrou. Thorn, o rei Lycan. Seu porte era imponente, a capa negra bordada com runas lunares caindo sobre ombros musculosos que pareciam esculpidos pela própria deusa da caça. Seus cabelos escuros, longos e selvagens emolduravam um rosto marcado por cicatrizes de batalhas antigas. Uma linha prateada na mandíbula, testemunha de uma traição que quase o derrubara. Seus olhos, de um âmbar flamejante, varreram o salão como um predador farejando presas. O ar pareceu se carregar de eletricidade, um cheiro almiscarado de poder e terra úmida emanando dele. As mulheres presentes arfaram, os homens se curvaram, e Lyra sentiu um arrepio percorrer sua espinha, como se aqueles olhos a tocassem por um instante fugaz. Ele subiu ao estrado,
o trono de carvalho entalhado com presas de lobo, erguendo-se atrás dele como uma ameaça viva. Irmãos das matilhas, começou sua voz profunda e rouca, ecoando como um trovão distante. A lua cheia nos une esta noite. Mas o reino sangra por uma ferida aberta. Minha rainha anterior traiu o laço sagrado, envenenando alianças com sussurros de rebelião. Eldoria precisa de força nova. Precisa de uma rainha que sangre pela matilha, que carregue o fardo do luar sem fraquejar. Murmúrios se espalharam como vento nas árvores. Nobres trocaram olhares ansiosos. As damas endireitaram posturas esperando serem chamadas. Mira sorriu, confiante, seus lábios vermelhos se curvando em expectativa. Lyra, ainda escondida nas sombras, sentiu o coração bater mais forte. Por que aquilo a afetava? Ela era ninguém, uma serva que limpava o chão que eles pisavam. Thorne ergueu a mão, silenciando o salão. Seus olhos percorreram a multidão novamente, demorando-se nas faces pintadas e nos vestidos reluzentes. Então, algo mudou. Seu olhar desceu, além das fileiras nobres, até o canto escuro onde Lyra se agachava. O tempo pareceu congelar. A nova rainha que eu escolho agora não virá de sangue nobre manchado por intrigas. Ela virá das profundezas, onde a lealdade é forjada no silêncio e no suor. Ela é a que limpa as sombras que vocês ignoram. Gritos de espanto irromperam. Lyra piscou, o pano caindo de suas mãos trêmulas. Não. Impossível. Os olhos de Thorne fixaram-se nela, intensos, como se ele pudesse ver o pulsar de seu sangue. O segredo adormecido em sua alma. Levem-na até mim, ordenou ele, a voz um comando que não admitia recusa. Guardas se aproximaram, mãos firmes em seus braços, arrastando-a para a luz. O salão girava em um borrão de rostos chocados e sussurros venenosos. Lyra tropeçou, o vestido rasgando levemente no joelho, expondo a pele marcada por anos de labuta. Seu peito arfava, o medo misturando-se a uma faísca inexplicável de algo mais. Desejo? Raiva? O puxão da lua dentro dela acordava, feroz e incontrolável. Thorne desceu do estrado, parando a poucos passos dela. De perto ele era avassalador, o calor de seu corpo como uma fornalha, o cheiro de pinho e fumaça envolvendo-a. Qual é o seu nome, pequena sombra? Perguntou ele, a voz baixa agora, só para ela, carregada de uma curiosidade que beirava a fome. Lyra, gaguejou ela, erguendo o queixo apesar do tremor. Seus olhos encontraram os dele, e por um segundo o mundo se resumiu àquele olhar, um laço invisível se formando, perigoso e irresistível. Ele sorriu, um gesto predatório que fez seu estômago revirar. Lyra, a partir desta noite, você é minha escolhida, a rainha de Eldória. O salão explodiu em caos, mas para Lyra, tudo se resumia ao homem à sua frente, o rei que acabara de virar seu mundo de cabeça para baixo, arrastando-a para um destino de desejo proibido e perigos sombrios. O caos no grande salão se intensificava como uma tempestade se formando nas colinas de prata, os murmúrios se transformando em sussurros afiados que cortavam o ar como garras. Lyra sentia o aperto dos guardas em seus braços como algemas de ferro, mas era o olhar de Thorne que aprendia de verdade. Aqueles olhos âmbar queimando com uma intensidade que fazia seu sangue ferver, como se a lua cheia já a chamasse para uma dança perigosa. Seu corpo tremia, não só de medo, mas de algo primal, um calor que subia do ventre e se espalhava por sua pele, misturando repulsa e uma atração inexplicável. Como ele podia escolhê-la? Uma serva suja de poeira sem linhagem para ostentar, sem o brilho das joias que adornavam as damas ao redor. Os nobres se aglomeravam, rostos contorcidos em descrença e fúria mal disfarçada. Mira, a loba de olhos afiados, avançou um passo, seus lábios se curvando em um esgar que mal escondia os dentes. Majestade, isso deve ser um erro da lua. Ela é uma ninguém, uma exilada de matilha sem nome. Eldória merece sangue puro, não. Isso. Sua voz ecoou, carregada de veneno, e um coro de ascensos veio das sombras, onde alfas menores trocavam olhares conspiratórios. O ar cheirava a tensão, a peles eriçadas e a promessas de traição,
como o vento que soprava das montanhas negras, trazendo o uivo distante de lobos famintos. Thorne não se moveu, sua presença uma muralha inabalável. Ele ergueu a mão e o silêncio caiu como uma lâmina. Silêncio, Mira. A lua não erra, e eu menos ainda. Lyra carrega o cheiro da terra verdadeira, não das intrigas que envenenam este salão. Ela será testada, como todas as escolhidas antes dela, mas sua lealdeza já brilha mais clara que vossas coroas falsas. Seus olhos voltaram para Lyra, suavizando por um instante. Um brilho de curiosidade, talvez fome, que a fez engolir em seco. Ele estendeu a mão, grande e calejada, marcada por cicatrizes de garras e presas. Venha, minha escolhida, deixe que vejam o que eu vejo. Lyra hesitou, o coração martelando contra as costelas, como um lobo preso em uma armadilha. Seus pés pareciam enraizados no mármore frio, mas o puxão era irresistível. Não só o comando real, mas algo mais profundo, um laço que se entrelaçava em sua alma, sussurrando promessas de fogo e liberdade. Ela ergueu a mão trêmula, tocando a dele, e um choque a percorreu como eletricidade da lua cheia. A pele dele era quente, áspera, contrastando com a suavidade forçada de sua própria mão, calejada pelo trabalho. Seus dedos se fecharam ao redor dos dela, firmes mas não cruéis, e ele a puxou para mais perto, o calor de seu corpo a envolvendo como um manto de pinho e fumaça. Os guardas a soltaram, e Thorne a guiou pelo salão, ignorando os olhares que os furavam como flechas. Lyra tropeçou levemente, o vestido rasgado roçando sua perna, expondo a curva de sua panturrilha, marcada por uma velha cicatriz de infância, um lembrete da noite em que sua matilha fora dispersada. Ele notou, seus olhos descendo por um segundo, e algo em seu olhar mudou. Não pena, mas reconhecimento, como se ele visse as batalhas invisíveis que ela travara. Você treme, murmurou ele, baixo o suficiente para que só ela ouvisse, sua respiração quente contra sua orelha. Medo ou excitação? A lua sabe a diferença. Ela ergueu o queixo, forçando coragem em sua voz rouca. Medo de um destino que não pedi, majestade. Eu limpo o chão que o senhor pisa, não o trono ao seu lado. As palavras saíram mais afiadas do que pretendia, e ela mordeu o lábio temendo o castigo. Mas Thorne riu, um som grave e rouco que vibrou em seu peito, ecoando através dela como um ronronar de lobo. Coragem em uma serva. Isso é raro, Lyra. Mais raro que o sangue puro que esses tolos tanto prezam. Ele parou no pé do estrado, virando-se para a multidão. O banquete prossegue. Bebam a nova era de Eldoria. Qualquer um que questione minha escolha questiona a lua, e pagará com exílio nas sombras. A ameaça pairou no ar, silenciando os dissidentes, embora Lyra sentisse os olhares venenosos de Mira queimando suas costas. Ele a levou para além do estrado, por uma porta lateral que levava aos corredores privativos do palácio. O ar ali era mais fresco, impregnado do cheiro de pedra úmida e ervas secas das salas de cura. As tochas tremeluziam, lançando sombras longas que dançavam nas paredes entalhadas com runas de proteção. Símbolos de presas entrelaçadas e luas crescentes, guardiões contra as trevas das florestas sombrias. Thorne não soltou sua mão, guiando-a por escadas em espiral que subiam para as torres altas, onde o vento da noite uivava através das janelas estreitas. Finalmente, eles entraram em uma câmara ampla, o quarto real, com uma lareira crepitante lançando um brilho alaranjado sobre tapeçarias de caçadas antigas. Uma cama enorme dominava o espaço, coberta por peles de lobo cinzento, e ao lado, uma banheira de pedra fumegante esperava, o vapor subindo como névoa da madrugada. Lyra parou na porta, o peito arfando. O quê? O que acontece agora? Perguntou ela, a voz falhando. Seu corpo ainda formigava do toque dele, uma faísca de desejo proibido se acendendo apesar do pavor. Thorne se virou, encostando-se à porta para bloqueá-la, seus olhos devorando-a devagar, do rosto corado aos pés descalços. Agora você se torna minha, mas não pela força, Lyra, pelos laços que a lua tece. Ele se aproximou, o cheiro dele a envolvendo novamente, e ergueu a mão para soltar o coque dela, os fios castanhos caindo como uma cascata sobre seus ombros. Seus dedos roçaram sua nuca,
enviando arrepios pela espinha dela. Sinta isso, o chamado. Você não é apenas uma serva. Seu sangue canta para mim como o meu para você. Ela recuou um passo, batendo contra a parede, o coração uma batida selvagem. Eu não sou loba. Não como o senhor. Minha matilha me amaldiçoou com fraqueza. Mas mesmo enquanto falava, o puxão crescia, uma fome que a fazia querer se aproximar, tocar a cicatriz em sua mandíbula, sentir a força que ele emanava. Thorne sorriu, predatório e terno ao mesmo tempo. Fraqueza? Não. Você é o fogo adormecido nas cinzas. E eu o acordarei. Ele se inclinou, os lábios a centímetros dos dela, o ar entre eles carregado de promessa e perigo. Mas então, um som ecoou dos corredores. Passos apressados, vozes urgentes. Uma batida na porta quebrou o momento. Majestade! Uma mensagem das fronteiras. Lobos selvagens se aproximam das matilhas aliadas. E rumores de traição no salão. A voz de um guarda, tensa e baixa. Thorne praguejou baixinho, recuando. Seus olhos encontraram os de Lyra, cheios de uma frustração crua. Isso não acaba aqui, pequena sombra. Prepare-se. A noite testará nós dois. Ele saiu, deixando-a sozinha no quarto, o corpo ainda vibrando com o quase toque, o laço se apertando como uma corda em torno de seu coração. Fora dali, o palácio sussurrava conspirações, e Lyra sabia. Sua escolha como rainha era o estopim para uma guerra de desejos e sombras que mal começara. Lyra ficou parada no centro da Câmara Real, o eco dos passos de Thorne se dissipando pelos corredores como um uivo distante nas colinas de prata. O ar ainda carregava o calor de sua presença, um rastro almiscarado de pinho e terra úmida que se infiltrava em sua pele, fazendo seu corpo pulsar com uma inquietação que ela mal compreendia. A lareira crepitava, lançando sombras dançantes sobre as tapeçarias de caçadas ancestrais, lobos correndo sob luas prateadas, presas cravadas em presas inimigas, símbolos de uma ferocidade que Lyra sempre invejara em segredo. Agora, sozinha naquele quarto opulento, ela se sentia exposta, como uma presa arrastada para a toca do predador. Seus dedos tremiam ao tocar os cabelos soltos, ainda quentes onde ele os havia tocado. O coque desfeito caía em ondas castanhas sobre seus ombros, e pela primeira vez em anos, ela se viu no espelho de prata polida na parede oposta. Seu reflexo a encarava de volta, olhos castanhos arregalados, bochechas coradas pelo quase beijo. O vestido cinza puído contrastando com o luxo ao redor. Quem é você agora? Murmurou para si mesma, a voz rouca ecoando no silêncio. Uma serva? Uma rainha? Ou algo pior, uma tola atraída pelo fogo que a consumiria? O vapor da banheira subia em espirais preguiçosas, convidando-a a se livrar da sujeira do salão. Lyra hesitou, mas o cansaço venceu. Ela se despiu devagar, o tecido áspero roçando sua pele marcada por cicatrizes sutis. Uma linha fina no ombro de uma queda nas florestas de sua infância, outra na coxa de um castigo antigo. A água quente a envolveu como um abraço proibido, aliviando os músculos doloridos, mas avivando o formigamento onde o toque de Thorne havia se demorado. Seus pensamentos vagaram para ele, aqueles olhos âmbar que pareciam desvendar segredos que nem ela conhecia, a cicatriz em sua mandíbula que ela ansiava traçar com os dedos, o laço, como ele chamara, era real ou apenas o delírio de uma mente exausta? Enquanto se lavava, memórias afloraram como névoa da madrugada. Sua matilha exilada nas bordas de Eldória, onde o solo era estéril e os uivos ecoavam vazios. Aos 10 anos vira seu pai cair em uma emboscada de rivais, o sangue tingindo a terra enquanto sua mãe a arrastava para as sombras. Mantenha o sangue quieto, Lyra, sussurrara ela antes de ser levada. Ou ele te trairá. Mas agora o sangue não estava quieto. Ele fervia, respondendo ao chamado de Thorne, como se o rei tivesse despertado uma loba adormecida em seu peito. Ela saiu da banheira, enrolando-se em uma toalha macia de linho, e vestiu o robe de seda que pendia ao lado, um presente não solicitado, bordado com runas lunares que brilhavam fracamente à luz do fogo. Um som suave na porta a fez congelar. Não era Thorne. A batida era hesitante,
quase furtiva. Entre, disse ela, a voz firme apesar do tremor interno. A porta se abriu, revelando uma serva idosa de olhos bondosos, carregando uma bandeja com pão fresco, frutas silvestres e uma taça de vinho tinto como sangue de lobo. Senhora, ou devo dizer Vossa Majestade? Perguntou a mulher, inclinando a cabeça. Seu nome era Elara, uma das poucas que Lyra reconhecia dos corredores inferiores. O rei mandou isso, e... Cuidados, as paredes ouvem em Eldória. Lyra pegou a bandeja, o estômago revirando com uma mistura de fome e náusea. Obrigada, Elara. O que as paredes dizem agora? Ela se sentou na beira da cama, as peles macias sob seus dedos, contrastando com a dureza de sua vida anterior. A serva hesitou, olhando para os lados como se as sombras pudessem se materializar. Mira e sua matilha tramam nas sombras do salão. Dizem que você é uma impostora, uma fraqueza que enfraquecerá o trono, e com os lobos selvagens nas fronteiras. Eles sussurram de uma oportunidade para derrubar o rei. Elara baixou a voz ainda mais. Mas há quem veja a verdade em sua escolha, senhora. O cheiro de você é antigo, como as matilhas das colinas perdidas. Lyra engoliu em seco, o vinho amargo na língua. Eu não pedi isso, sou só Lyra. Mas as palavras soaram vazias mesmo para ela. O laço pulsava, uma corda invisível esticando-se para Thorne, onde quer que ele estivesse. Antes que Elara pudesse responder, a porta se abriu novamente, desta vez com força. Mira entrou flanqueada por 2 guardas de sua matilha, seus olhos afiados como lâminas sob a luz tremeluzente. Vestia um gown de veludo negro que acentuava suas curvas, joias de presas de lobo tilintando em seu pescoço. Então, a ratinha acende, zombou ela, o tom melíflua, mas carregado de veneno. O rei deve estar cego pela lua para escolher uma exilada sem presas. Lyra se ergueu, o robe apertando-se contra seu corpo úmido, uma faísca de raiva acendendo em seu peito. Saia daqui, Mira. Isso não é lugar para intrigas. Mira riu, aproximando-se com passos felinos, o cheiro de perfume floral e fúria emanando dela. Intrigas? Eu protejo Eldória de tolos como você. O rei brinca com fogo, escolhendo uma serva que não pode carregar o laço. Eu o vi em seus olhos. Dúvida, fraqueza. Prove que não é uma ameaça, ou eu mesma arrastarei você de volta ao chão que limpava. Seus guardas avançaram, mãos nos punhais, o ar se carregando de tensão como antes de uma caçada. O coração de Lyra acelerou, o puxão do laço se intensificando, como se Thorne sentisse a ameaça à distância. Ela sentiu um calor subir, não de medo, mas de algo selvagem, garras invisíveis roçando sua alma. Toque-me, e verá o que uma serva pode fazer, rosnou ela, a voz mais grave do que esperava, ecoando com um timbre lupino que a surpreendeu. Mira parou, os olhos se estreitando em surpresa, mas antes que pudesse retaliar, vozes ecoaram do corredor, passos pesados, o rugido familiar de Thorne. A porta foi escancarada, e ele irrompeu, os ombros tensos, os olhos âmbar flamejando com fúria primal. O que é isso? Trovejou, sua presença enchendo a câmara como uma tempestade nas Montanhas Negras. Ele se posicionou entre Lyra e Mira, o corpo uma barreira de músculos e poder. O cheiro dele, agora misturado a suor e terra de uma patrulha rápida, envolvendo Lyra como um escudo. Mira recuou, mas seu sorriso era uma máscara de falsidade. Apenas aconselhando a nova. Rainha, Majestade, ela precisa aprender seu lugar. Thorne rosnou um som baixo que fez os guardas de Mira se encolherem. Seu lugar é ao meu lado, Mira. Saia ou teste a paciência da lua. Seus olhos se voltaram para Lyra por um instante, suavizando com uma promessa silenciosa, antes de endurecerem novamente. As fronteiras queimam com selvagens e você trama no palácio? Traição cheira pior que medo. Mira saiu com um aceno altivo, mas Lyra viu o ódio em seus olhos, um veneno que se espalharia como névoa pelas matilhas. Thorne fechou a porta, virando-se para ela, o peito arfando. Você está bem? Perguntou a voz rouca, aproximando-se devagar. Seus dedos roçaram seu braço, enviando choques pela pele dela. O laço se apertando como uma carícia flamejante. Sim, não sei, admitiu Lyra,
o corpo traindo-a ao se inclinar para ele. O que você despertou em mim, Thorn? Isso me assusta mais que ela. Ele a puxou para si, os lábios roçando sua testa em um toque terno e possessivo. Eu despertei você, Lyra, e juntos enfrentaremos as sombras. Mas fora dali, o uivo dos lobos selvagens ecoava distante e as conspirações no palácio teciam teias mais perigosas que qualquer fronteira. A noite mal começara, e o laço entre eles era tanto salvação quanto armadilha. A lareira na Câmara Real crepitava como um coração selvagem, lançando reflexos alaranjados sobre as peles de lobo que cobriam o chão de pedra polida. O ar estava denso, impregnado do cheiro de madeira queimada e do suor residual da patrulha de Thorn, misturando-se ao perfume sutil de ervas da banheira que ainda pairava. Lyra sentia o peito dele pressionado contra o seu, o calor de seu corpo uma âncora em meio ao turbilhão que girava em sua mente. Seus lábios haviam roçado sua testa, um toque leve como o sussurro da lua, mas carregado de uma promessa que a fazia tremer por dentro. O laço, esse fio invisível que ele invocara, pulsava entre eles, uma vibração baixa e insistente que ecoava em seu sangue, despertando sensações que ela nunca ousara nomear. Thorn recuou ligeiramente, mas não a soltou, seus dedos ainda traçando círculos suaves em seu braço, como se testasse a textura de sua pele recém-lavada. Seus olhos âmbar a devoravam, intensos e famintos, refletindo as chamas que dançavam atrás dele. Assusta porque é real, Lyra, murmurou ele, a voz rouca como o vento nas florestas sombrias de Eldória. O laço de mate não mente. Ele sente o que o coração esconde, o desejo que você enterrou sob anos de sujeira e silêncio. Ele se inclinou mais perto, o hálito quente roçando sua orelha, enviando arrepios pela espinha dela. Diga-me, pequena sombra, o que você sente quando eu toco você assim? Lyra engoliu em seco, o robe de seda escorregando levemente de seu ombro, expondo a curva de sua clavícula marcada por uma cicatriz fina. Seu corpo traía-a, inclinando-se para ele contra a vontade racional, o calor se acumulando em seu ventre como uma fogueira acesa pela lua cheia. Eu sinto. Fogo, confessou ela, a voz falhando, os olhos fixos nos dele. Como se você estivesse me rasgando por dentro, expondo algo selvagem que eu não sabia que existia. Mas e se for uma ilusão? E se Mira tiver razão, e eu não puder carregar isso? As palavras saíram carregadas de vulnerabilidade, um eco de suas noites solitárias nos corredores inferiores, onde sonhara com liberdade em vez de correntes douradas. Ele sorriu, um gesto predatório que suavizava as linhas duras de seu rosto, marcado pela cicatriz prateada. Sua mão subiu para o rosto dela, o polegar roçando seu lábio inferior, com uma delicadeza surpreendente para um rei que dobrava matilhas com um rugido. Ilusão? Toque aqui. Ele guiou a mão dela para seu peito, onde o coração batia forte sob a túnica de couro, um ritmo que ecoava o dela. Sinta o laço. Ele nos une, Lyra, mais forte que qualquer linhagem nobre. Mira inveja o que não pode ter, o fogo puro em seu sangue, o mesmo que corre nas veias das matilhas antigas das colinas perdidas. Seus lábios se aproximaram dos dela, o ar entre eles crepitando com tensão, um beijo iminente que prometia devorar as dúvidas dela. Mas o momento se estilhaçou como vidro sob garras. Um uivo agudo ecoou das janelas estreitas, cortando a noite como uma lâmina. Não o chamado familiar das matilhas de Eldória, mas algo primal, selvagem, vindo das bordas das Montanhas Negras. Thorn se endireitou, os músculos tensionando-se como cordas de arco, seus olhos se estreitando para a escuridão além das vidraças. Selvagens, rosnou ele, o tom mudando para uma ferocidade que fez Lyra recuar instintivamente. Ele se virou para ela, o desejo em seus olhos dando lugar a uma urgência protetora. Fique aqui, tranque a porta. Eu volto antes que a lua mude. Não! Exclamou ela, agarrando seu braço, os dedos cravando na carne dura. O pavor se misturava ao laço, uma ânsia de segui-lo que a surpreendia. Eu não sou frágil, Thorn. Meu sangue. Ele acorda. Deixe-me ir com você.
Seus olhos castanhos flamejavam agora, um brilho lupino surgindo neles pela primeira vez, como se o toque dele tivesse acendido uma chama adormecida. Ele hesitou, avaliando-a com um olhar que a fez se sentir nua além do hobby. Então, com um aceno relutante, pegou uma capa de pele cinzenta de um gancho na parede e a jogou sobre os ombros dela. Então venha, minha rainha, mas fique atrás de mim. As sombras testarão sua coragem esta noite. Eles saíram correndo pelos corredores, o palácio agora um labirinto de ecos urgentes, guardas gritando ordens, servos se trancando em quartos, o cheiro de medo e adrenalina se espalhando como névoa. As escadas em espiral desciam para os pátios inferiores, onde o vento noturno uivava através das muralhas de pedra, carregando o aroma metálico de sangue distante. Thorne liderava, sua forma imponente cortando as sombras como uma lâmina, enquanto Lyra o seguia, o coração martelando em sincronia com o laço. Ao emergirem para o pátio principal, o caos os recebeu. Tochas acesas às pressas iluminavam guardas Lycan em formação, suas peles eriçadas, presas à amostra. No horizonte, além das portas fortificadas, uivos se multiplicavam. Uma matilha de lobos selvagens, olhos vermelhos brilhando na escuridão, impulsionados pela fome e talvez por algo pior, o cheiro de traição que Elara mencionara. Thorne subiu em uma plataforma de pedra, erguendo a voz em um rugido que ecoou pelas colinas de prata. Irmãos, as sombras das montanhas negras nos desafiam, mas Eldoria não cai para selvagens manipulados por mãos traiçoeiras. Seus olhos varreram a multidão, pousando em um grupo de nobres perto das portas, incluindo Mira, cujo rosto pálido traía uma satisfação fugaz antes de se transformar em máscara de lealdade. Lyra, ao lado dele, sentiu o laço se esticar, alertando-a para a falsidade. Um dos guardas de Mira se moveu sutilmente, um punhal escondido reluzindo à luz das tochas. Sem pensar, ela avançou, o instinto lupino guiando-a. Traidores! Gritou apontando, e o guarda congelou, exposto. O pátio explodiu em movimento. Thorne saltou, derrubando o homem com um golpe preciso, enquanto os outros nobres recuavam, alguns se transformando em lobos com rosnados furiosos. A batalha irrompeu como uma tempestade, garras rasgando o ar, uivos se misturando a gritos. Lyra se viu no meio, o hobby rasgando enquanto ela se movia com uma agilidade recém-descoberta, desviando de um ataque e cravando as unhas no braço de um traidor. O sangue quente espirrou em sua pele e pela primeira vez ela uivou, um som puro, selvagem, que ecoou o de Thorne. Ele lutava perto, seu corpo uma máquina de fúria controlada, derrubando inimigos com presas e punhos, mas seus olhos sempre voltando para ela, protetores e cheios de um orgulho feroz. Mira, encurralada contra uma parede, rosnou para Lyra. Você não pertence aqui. O rei te usará e descartará como as outras. Mas suas palavras soaram vazias agora, enquanto os guardas leais prendiam seus aliados. Thorne terminou a luta com um último rugido, o corpo de um selvagem infiltrado caindo aos seus pés. O pátio silenciou, ofegante, o ar pesado com o cheiro de sangue e vitória. Ele se aproximou de Lyra, limpando uma mancha vermelha de sua bochecha com o polegar, o toque enviando faíscas pelo laço. Você lutou como uma rainha verdadeira, sussurrou ele, puxando-a para um abraço breve mais intenso, seus lábios roçando sua têmpora. O fogo em você queima brilhante. Mas enquanto os prisioneiros eram arrastados, um mensageiro chegou a cavalo, o rosto pálido sob a lua. Majestade, as matilhas aliadas nas fronteiras caíram. Os selvagens são mais que bestas. Levam o estandarte de uma rebelião interna. Os olhos de Thorne escureceram. E Lyra sentiu o laço se apertar com o peso da ameaça maior. A noite de desejo se transformara em guerra, e o trono que ela agora compartilhava era um alvo nas sombras crescentes de Eldoria. O pátio do palácio de Eldoria ainda ecoava com os resquícios da batalha, o ar pesado com o cheiro metálico de sangue fresco e terra revirada, misturado ao suor salgado dos Lycans ofegantes. A lua cheia pairava alta nas colinas de prata, sua luz prateada banhando as muralhas de pedra como um véu acusador,
destacando as poças escuras no chão e os corpos imóveis dos traidores. Lyra se encostava contra uma coluna fria, o robe rasgado colando-se à sua pele suada, expondo cortes superficiais em seus braços e a curva de sua coxa, onde o tecido se partira. Seu peito arfava, não só pelo esforço da luta, mas pelo pulsar incessante do laço, uma corda flamejante que a ligava a Thorne, amplificando cada batida de seu coração como se fossem um só. Thorne se erguia no centro do caos, sua silhueta imponente contra o céu noturno, o peito largo marcado por arranhões frescos, que sangravam devagar, tingindo sua túnica de couro de vermelho escuro. Seus olhos âmbar varriam a cena com uma fúria contida, mas quando pousaram em Lyra, suavizaram-se com um brilho de posse e admiração que a fez corar apesar do frio que se instalava. Ele dispensou os guardas com um gesto brusco, ordenando que arrastassem os prisioneiros para as masmorras nas profundezas do palácio, onde as runas antigas sufocariam qualquer uivo de rebelião. Mira fora levada em silêncio, seus olhos venenosos fixos em Lyra como uma maldição sussurrada, mas o rei não lhe dera chance de mais uma palavra. "Vamos", murmurou Thorne, aproximando-se dela com passos firmes, estendendo a mão calejada. Seus dedos envolveram os dela quentes e pegajosos de sangue, e o toque reacendeu o fogo no ventre de Lyra, uma onda de calor que contrastava com o tremor de exaustão em suas pernas. "As sombras não acabaram esta noite. Precisamos nos fortalecer antes que o amanhecer traga mais garras." Ela assentiu, deixando que ele a guiasse de volta aos corredores internos, o braço dele protetor ao redor de sua cintura, pressionando-a contra seu flanco musculoso. O cheiro dele, pinho selvagem, fumaça de batalha e algo primal almiscarado, a envolvia como um manto, acalmando o pavor que ainda latejava em seu peito. Enquanto subiam as escadas em espiral, o palácio parecia vivo com sussurros, servos espiando das portas entreabertas, guardas trocando olhares tensos. Eldoria rangia sob o peso da traição, as matilhas aliadas caídas nas fronteiras, ecoando como um presságio de guerra maior, impulsionada por mãos nobres que cobiçavam o trono. Eles retornaram à Câmara Real, a porta se fechando com um baque que isolou o mundo exterior. A lareira ainda ardia, mas o fogo enfraquecera, lançando sombras longas sobre as tapeçarias rasgadas pela brisa noturna que entrava pelas janelas. Thorne soltou Lyra apenas para trancar a porta, seus movimentos precisos e predatórios, como um lobo marcando seu território. Ele se virou para ela, os olhos devorando sua forma vulnerável, o robe semiaberto revelando a pele pálida salpicada de sujeira e sangue, os cabelos castanhos emaranhados caindo sobre os ombros como uma juba selvagem. "Você foi magnífica lá fora", disse ele, a voz rouca e baixa, aproximando-se devagar, até que seus corpos quase se tocassem. Seus dedos traçaram o corte em seu braço, um toque leve que enviou arrepios pela espinha dela, misturando dor e prazer em uma dança perigosa. "Seu uivo", ele chamou as estrelas. "Você não é mais a serva que eu vi limpando o salão. O laço te despertou, Lyra. Sinta-o agora, sem distrações." Ela recuou um passo, batendo contra a beira da cama, o coração acelerando como um tambor de caçada. O robe escorregou mais, expondo o vale entre seus seios, e ela viu o desejo brilhar nos olhos dele, cru e incontrolável. "E se eu não quiser isso?" sussurrou ela, mas sua voz traiu-a, carregada de uma fome que crescia a cada respiração compartilhada. "Você me arrastou para esse mundo de presas e traições. Meu sangue acordou, sim, mas e se ele me destruir? Como as rainhas antes de mim, descartadas quando a lua vira as costas?" Thorne parou, o rosto endurecendo por um instante, a cicatriz em sua mandíbula se destacando à luz fraca. Ele se ajoelhou diante dela, um gesto de humildade que contrastava com sua força avassaladora, e pegou sua mão pressionando-a contra seu peito nu onde a túnica se abrira. As outras eram veneno disfarçado de ouro. "Você é fogo puro, forjado nas cinzas da exilada. Eu não te descarto, Lyra. Eu te reivindico." Seus lábios roçaram o interior de seu pulso, um beijo quente que fez o laço pulsar violentamente, enviando ondas de calor por seu corpo inteiro. Ela arfou,
os dedos se enredando nos cabelos escuros dele, puxando-o para cima em um impulso que a surpreendeu. Seus lábios se encontraram então, não com a gentileza de um sonho, mas com a urgência de sobreviventes. Feroz, faminto, línguas dançando como garras em uma luta apaixonada. Thorne a ergueu, deitando-a sobre as peles macias da cama, seu corpo cobrindo-o dela como uma sombra protetora. Suas mãos exploraram, traçando curvas e cicatrizes com reverência, acendendo faíscas em cada toque. Lyra se arqueou contra ele, o hobby se desfazendo completamente, sua pele nua contra a aspereza da dele, o laço os unindo em uma sinfonia de gemidos abafados e respirações entrecortadas. Thorne, murmurou ela, as unhas cravando em suas costas, sentindo os músculos se contraírem sob ela. O mundo se reduziu àquele momento, desejo proibido florescendo em meio ao perigo, o calor de seus corpos dissipando o frio da traição. Mas o êxtase foi interrompido por um rugido distante, ecoando das muralhas como um aviso da lua. Thorne se ergueu, os olhos flamejando, o peito arfando. Os selvagens voltam, rosnou ele, vestindo-se rapidamente, a frustração evidente em sua mandíbula tensa. Eles não param. Mira deve ter enviado corvos para as fronteiras antes de ser pega. Lyra se sentou, puxando as peles para cobrir-se, o corpo ainda vibrando com o quase abandono. Deixe-me lutar ao seu lado de novo. Não sou mais sombra. Sou sua. Seus olhos castanhos, agora com um brilho lupino permanente, encontraram os dele, cheios de uma determinação recém-nascida. Ele assentiu, ajudando-a a vestir uma túnica de couro leve, suas mãos demorando-se em sua cintura com uma promessa silenciosa. Juntos, então. Mas se o laço nos testar, prometa que não hesitará. Eles saíram para a noite, o palácio agora um bastião sitiado, uivos se aproximando das florestas sombrias. A rebelião se erguia como uma maré negra, e Lyra sabia. O trono que dividiam era tanto bênção quanto maldição, forjando-os no fogo de uma paixão que poderia salvá-los ou queimá-los vivos. As montanhas negras observavam, e a lua cheia testemunhava o nascimento de uma rainha verdadeira, em meio às chamas da guerra iminente. As muralhas do palácio de Eldória tremiam sob o assalto da noite, o vento uivante das colinas de prata carregando o rugido de dezenas de lobos selvagens que se aproximavam como uma onda negra das florestas sombrias. A lua cheia derramava sua luz impiedosa sobre o pátio fortificado, transformando as pedras em um palco de sombras e garras, onde o cheiro de terra úmida se misturava ao fedor acre de peles eriçadas e sangue antecipado. Lyra corria ao lado de Thorne, a túnica de couro colando-se à sua pele suada, cada passo ecoando o pulsar do laço que os unia, uma faísca constante, agora flamejante, que a impulsionava para além do medo, transformando-a de serva em guerreira. Thorne liderava a carga pelas portas principais, sua forma imponente se transformando parcialmente sob a lua. Presas alongadas, olhos âmbar reluzindo como brasas, músculos se inchando sob a pele como raízes antigas brotando da terra. "Pela matilha!" rugiu ele, sua voz um trovão que galvanizou os guardas Lycan alinhados nas ameias, arcos esticados e lanças prontas. Lyra sentia o poder dele vibrar através do laço, uma onda de força que a invadia, acalmando o tremor em suas mãos. Ela não era mais a sombra que limpava o salão. O fogo que ele despertara ardia em seu peito, garras invisíveis roçando sua alma, prontas para rasgar as trevas. Os selvagens irromperam das árvores como uma matilha enlouquecida, olhos vermelhos injetados de fúria manipuladora, impulsionados por poções traiçoeiras que Mira e seus aliados haviam enviado das masmorras. Eram bestas deformadas, peles esfarrapadas e presas amareladas, guiadas por alfas renegados que uivavam ordens em uma língua gutural das montanhas negras. A batalha explodiu em um caos de rosnados e impactos, garras cortando o ar, corpos colidindo contra as muralhas com baques surdos, o ar se enchendo de poeira e gemidos agonizantes. Thorne mergulhou no meio deles, derrubando um lobo com um golpe de garra que rasgou o flanco exposto, sangue jorrando quente sobre o chão de pedra.
Lyra se viu separada dele por um instante, cercada por 3 selvagens que a farejavam com fome cega. Seu coração martelou, mas o laço a ancorou. Ela sentiu Thorne a chamando, uma ânsia protetora que a encheu de coragem. Com um rosnado gutural que surpreendeu até a si mesma, ela se abaixou e saltou, unhas se alongando em garras instintivas, cravando-se no pescoço do primeiro atacante. O gosto metálico de sangue encheu sua boca enquanto ela o derrubava, o corpo dele se contorcendo em espasmos. Os outros avançaram, mas ela rolou para o lado, pegando uma lança caída de um guarda ferido, e a cravou no peito do segundo com uma precisão nascida do desespero. O terceiro hesitou, farejando o cheiro de loba desperta nela, mas Lyra não deu trégua. Saltou sobre suas costas, mordendo o tendão exposto até que ele uivasse de dor e caísse. Ofegante, ela se ergueu, o corpo dolorido mas vivo com uma euforia selvagem. O laço pulsava forte, guiando-a de volta para Thorne, que lutava no centro do pátio cercado por corpos inimigos. Seus olhos se encontraram através do caos, um brilho de orgulho feroz neles, e ele estendeu a mão ensanguentada. "Ao meu lado, minha rainha!" gritou, e ela correu para ele, seus ombros se tocando em uma união que repeliu os selvagens restantes como um escudo invisível. Mas o verdadeiro veneno veio de dentro. Das sombras das ameias uma figura emergiu, Mira libertada por aliados infiltrados, seus olhos afiados brilhando com ódio puro. Ela se transformara em loba plena, pelagem negra reluzente sob a lua, flanqueada por 2 alfas renegados que carregavam estandartes roubados das matilhas caídas. "Thorne, sua fraqueza nos destrói", uivou ela, a voz distorcida em um rosnado. "Essa exilada não é mate, é uma maldição que enfraquece Eldória." Seus aliados atacaram, garras mirando o rei, mas Thorne os enfrentou com fúria primal, derrubando um com um golpe de presas que ecoou como um trovão. Lyra não esperou. O laço a impulsionava, uma raiva justa queimando em suas veias pelo que Mira representava, anos de humilhação, de sombras e sussurros. Ela saltou sobre Mira, as duas rolando pelo chão em uma confusão de garras e presas, pele se rasgando em feridas quentes. "Você não entende o laço", rosnou Lyra, cravando as unhas no ombro da loba, sentindo o sangue escorrer. "Ele nos forja, não nos quebra", Mira revidou mordendo o braço de Lyra, dor lancinante explodindo como fogo. Mas o laço com Thorne a sustentou. Ela sentiu sua força fluir para ela, curando o suficiente para contra-atacar. Thorne terminou seu oponente e se juntou, seu rugido final derrubando Mira, que se contorceu no chão, ofegante e derrotada, os olhos cheios de uma surpresa amarga. "Você se escolheu errado", sussurrou ela, antes que os guardas leais a arrastassem de volta às masmorras, sua rebelião esmagada sob o peso da lua testemunha. O pátio silenciou, os uivos dos selvagens se dissipando nas florestas como névoa ao amanhecer. Os Lycan sobreviventes uivaram em vitória, o ar vibrando com lealdade renovada. Thorne puxou Lyra para si, seus corpos colidindo em um abraço exausto. O cheiro de sangue e suor misturando-se ao almiscarado de seus laços. Seus lábios encontraram os dela em um beijo urgente, faminto, que selava o que a batalha havia forjado. Desejo e amor entrelaçados, profundos como as raízes das colinas de prata. "Você é minha força, Lyra", murmurou ele contra sua boca, as mãos traçando as curvas de seu corpo machucado com ternura possessiva. A rainha que Eldoria precisava, o mate que a lua me deu. Ela se derreteu contra ele, o laço agora uma chama constante, aquecendo as cicatrizes de seu passado. "E você é minha liberdade, Thorne. Não mais sombras, só nós, sob a lua eterna." Enquanto o sol nascia devagar, tingindo o céu de rosa e ouro, as matilhas se reuniam ao redor do casal, uivos de aceitação ecoando. A rebelião fora purgada, as fronteiras seguras, e Eldória renascia, forjada no fogo de uma paixão proibida que se tornara lenda. Lyra, outrora serva, agora rainha, caminhava de mãos dadas com seu rei pelas colinas, o futuro um caminho de desejos realizados e sombras vencidas, onde o laço os guiava para sempre.